Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Hoje é sexta-feira, 26 de março. O Jornal da Onda está no ar. Em Piuí, a temperatura agora é de 25 graus. Bom dia para você que acompanha o Jornal da Onda a partir de agora. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming, em imagem, pelo Facebook, em áudio, no nosso aplicativo, pelo site ondawestfm.com.br e no FM em 100,3 e também pelo nosso podcast, o Spotify. Assista-nos e ouça o nosso Jornal da Onda. E vamos aos destaques para essa edição. Regional de Saúde de Passos recebe mais 11.500 doses de vacinas contra a Covid-19. São José da Barra terá lockdown. Só farmácia vai funcionar, diz prefeito. Supermercados de São José da Barra têm filas após decreto de lockdown. Boa notícia, bebê de 2 meses de Capitólio se recupera da Covid em Piuí. Covid em crianças. Entrevista especial com o pediatra piuiense Dr. César. Secretário de Saúde de Formiga diz que não há profissionais para trabalhar. Governo de Minas move ação contra a Prefeitura de Varginha, no sul de Minas, por não adesão à Onda Roxa. Falta de leitos e remédios de Covid motiva 3 mil ações na Justiça de Minas. Essas e outras notícias agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Muito bom dia, são 8h35. Daqui a pouquinho eu chamo a atenção de todos, fizemos uma reportagem especial com o médico pediatra aqui de Piuí, o Dr. César Francisco Batista, que ele vai trazer informações sobre Covid e criança, tá? Muitas informações interessantes daqui a pouquinho durante o nosso jornalismo, porque agora vamos falar que a Superintendência Regional de Saúde aqui da cidade de Passos, que atende 27 municípios da região, inclusive Piuí, recebeu ontem, quinta-feira, mais 11.500 doses de vacina contra a Covid-19. São 500 doses da vacina AstraZeneca e 11.000 doses da Coronavac. Essa é a nova remessa enviada pelo governo de Minas. Com o novo protocolo do Ministério da Saúde, essas doses serão destinadas à aplicação só da primeira dose, ou seja, com isso aumentará o número de pessoas que vai receber a vacinação. O Ministério da Saúde definiu entre os grupos prioritários desta nona etapa, que são 67,4% das pessoas de 70 a 74 anos. E mais 3,7% dos trabalhadores de saúde. A orientação do Estado é para que as prefeituras sigam as recomendações do Programa Nacional de Imunização e apliquem as doses conforme público-alvo e respectivos quantitativos. Bem, são 8h36, a notícia aqui da região da cidade de São José da Barra, aqui próximo a Furnas, a hidrelétrica de Furnas. Na tarde dessa quinta-feira, o prefeito de São José da Barra, Paulo Sérgio, anunciou lockdown no próximo final de semana e também no feriado de quinta-feira até domingo de Páscoa. Em vídeo, o prefeito disse, abre aspas, "Não queremos turistas no feriado em nosso município. Estamos passando por uma fase complicada e por isso decidimos em conjunto este lockdown. Apenas farmácia vão funcionar." Vamos ouvir o prefeito. Música.
Tudo bem, não temos a fala do prefeito agora, a gente traz daqui a pouquinho essas informações. Informação, mas diante deste anúncio do lockdown aqui na cidade de São José da Barra, após divulgação do lockdown pelo prefeito de São José da Barra, comerciantes e população foram pegos de surpresa. Abre aspas. Acredito que o prefeito deveria ter comunicado no início da semana, pois assim não vai adiantar nada. Olha as filas dos supermercados e postos de combustíveis. Fecha aspas, disse uma moradora do município em entrevista ao jornal Folha Regional. Realmente está um caos. Fomos pegos de surpresa. Além de atender presencialmente, estamos dando uma atenção às famílias positivadas com a Covid-19, onde eles ligam e entregamos as mercadorias. Estamos vivendo tempos difíceis, mas estamos fazendo nossa parte para atender a população. A tendência entre hoje e amanhã é as filas aumentarem, disse um proprietário de um supermercado lá da cidade de São José da Barra. Muito bem, são 8:38 e uma boa notícia. Ontem, uma bebê de 2 meses aqui da cidade de Capitólio, ela teve alta do tratamento da Covid aqui na Santa Casa de Piuí. A jornalista Laura Salácio traz a informação da bebê Helena, que teve alta aqui da Santa Casa de Piuí. Uma boa notícia, uma bebê de 2 meses, natural de Capitólio, recebeu alta da Santa Casa de Piuí nesta quinta-feira. Helena Terra Teixeira ficou internada por 5 dias e conseguiu vencer a doença. Nas redes sociais, a mãe da pequena Helena, Aline Teixeira, deixou uma mensagem de agradecimento aos profissionais da Santa Casa de Piuí que ajudaram nesse momento tão desafiador. Primeiramente, quero agradecer a Deus por este livramento na vida da minha filha. Agradeço aos profissionais de saúde da Santa Casa de Piuí pelo carinho. Foi nas mãos de vocês que nós entregamos o que é mais caro, a nossa própria vida, disse Aline. Durante esses dias de tratamento, vários profissionais se dedicaram aos cuidados com Helena. A mãe divulgou sua gratidão a essas pessoas. Agradecer imensamente a todos os enfermeiros, em especial a Cristina, a Larissa e o Israel, que coletaram sangue da minha pequena com suas mãos de fadas. E a todos que, de uma forma direta ou indiretamente, nos deu cuidado, carinho e amor. Doutor Wagner, doutora Melissa, minha eterna gratidão, respeito e empatia. Continue sendo luz e levando luz para todos nós, completou a mãe de Helena. Aline finalizou o texto dizendo: palmas e apitos para essa gente toda que celebra a essência humana com tanto empenho e entusiasmo, apesar de todos os riscos. Permaneço mandando boas energias e orações de gratidão e força para todos vocês. Vencemos o Covid-19. Muito bem, que boa notícia. A Helena, de 2 meses, foi vitoriosa e se recuperou bem do tratamento da Covid-19 e já está em casa com a família. A gente fica feliz com notícias como esta. 8:41, e por falar em criança, vamos falar agora da entrevista que nós fizemos com o pediatra piuiense, Dr. César Francisco Batista. Embora seja menos frequente que nos adultos, as crianças também podem desenvolver a infecção pelo novo coronavírus. O Jornal da Onda preparou uma reportagem especial sobre o assunto. Os jornalistas Paulo Rezende e Lauro Stalácio conversaram com o pediatra piuiense César Francisco Batista. Ele comentou sobre a crescente no número de crianças infectadas pela Covid-19 e orientou aos pais sobre as medidas de prevenção. Nessa primeira parte da entrevista, o Dr. César aconselha aos pais para não fazerem automedicação em seus filhos. Existem erros clássicos.
que ocorre em todas as doenças, mas na Covid, e até preventivamente, agora que está aparecendo no maior de casos, o maior erro que a mãe pode fazer e o pai é automedicar seu filho. Não existe automedicação para... Aliás, nem para adulto não existe automedicação, muito menos para criança. Tem mães e pais, e a maioria do pessoal acha, que criança é metade de adulto. Pega uma dose de adulto, racha do meio, um quarto, dependendo do peso da criança, e medica. Crianças são pessoas diferentes, são seres diferentes, são organismos diferentes, têm evolução diferente nas doenças. Não se pode medicar crianças sem orientação médica. Esse é o maior erro. Ou, pelo menos, orientação do setor de saúde, de um enfermeiro, de um fisioterapeuta, de um agente de saúde, do serviço de saúde do país. O outro erro frequente que ocorre aí é a mãe, que hoje nós estamos maciçamente, massacradamente, recebendo informações de via televisão, através de meios sociais, através de WhatsApp, etc, etc. E a mãe fica doida e começa a usar medicamento à torta e à direita. Isso não pode definitivamente ser feito. O médico deu exemplo de automedicação com antibióticos e citou também a tão falada ivermectina, às vezes ministrada pelos pais de forma errada para as crianças. Vou só citar dois casos. Antibióticos que não podem ser usados em crianças, que levam distúrbio de crescimento, estão sendo usados, chega a mãe usando, porque o adulto usava parte no meio da dose para ele. Medicamentos que se dizem que podem proteger contra a Covid, não quer discutir se protege ou não, que não pode ser usado abaixo de 15 quilos. Vou dar um exemplo e citar o nome: ivermectina. Ivermectina não pode ser usada abaixo de 15 quilos. Tem chegado em nosso consultório pessoas fracionando dose dando ivermectina para crianças aí com 5, 6 quilos. Ivermectina, tecnicamente, ela não pode ser usada em mulher grávida. Ontem mesmo eu atendi uma senhora grávida aqui tomando ivermectina, está no sexto mês de gravidez, desde o segundo mês de gravidez, tomando ivermectina de 15 em 15 dias preventivamente, sendo que a gente não tem estudos mostrando se a ivermectina traz ou não algum efeito para o feto. Mães que amamentam e usam ivermectina preventivamente. Então, isso são exemplos que eu estou dando. A mãe não pode e não deve fazer isso. Bem, de acordo com o pediatra César Francisco Batista, é importante manter as vacinas das crianças em dia. A segunda coisa, ela tem que vacinar sua criança, ela tem que proteger sua criança. A carteira de vacinação hoje, não só de criança, eu diria até de adulto, ela tem que ser um documento completo, quase igual a um cartão de crédito. Ele tem que ter saldo, ele tem que ter fundo, ele tem que ser usado. Quando você precisar, você apresenta. Não está aparecendo agora, Jair, alguns trabalhos falando que a vacina de sarampo pode até ser protetiva também para o SARS-CoV-2? Então, esse é o outro questionamento. Doutor César orienta para que sintomas não sejam ignorados, mesmo a criança tendo alguma doença respiratória. Segundo ele, os pais devem procurar ajuda médica imediata nos primeiros sintomas. Outro item que ocorre demais: todas as doenças têm que ter abordagem a ela precocemente. Nós temos que intervir precocemente. Então, a mãe, o menino está com febre, tosse, peito cheio, ela já está acostumada, às vezes, que ele tem uma bronquite, que ele é alérgico, que ele tem infecção respiratória, e começa a achar que aquilo é uma gripe, e, às vezes, ele está até com coronavírus, com Covid. Aí, o que, que ela faz? Ela não procura médico. Ela vai e faz um exame para ver se realmente é positivo ou negativo. Ela errou duas vezes em não procurar um serviço médico e em fazer exame. Por quê? Os exames que a gente faz são exames complementares. O que, que é isso? O que faz o diagnóstico é um exame físico, é um profissional ligado à área e pede um exame para complementar. Nós temos exames falsos negativos. Então ela vai e faz um exame, na maioria das vezes faz errado se não tiver orientação, um exame que não era daquela época, vem negativo. Ela vai para casa com a sensação clara que o menino está com Covid e deixa passar e só vem para o consultório quando ele poderia estar numa fase melhor, se caso ele for cometer de uma certa gravidade. Quanto aos exames, existem exames que são feitos na primeira semana, nos primeiros 5 dias, depois de 14 dias. Então, isso aí depende de orientação médica. Então, por favor, sigam a orientação de serviços de saúde. Não automediquem suas crianças. Evitem ao máximo de aguardar a doença ou esperar o diagnóstico errado.
Doutor César chama atenção para os impactos psicológicos causados pela pandemia nas crianças. Ele disse que muitas crianças estão apresentando comportamentos que devem ser observados pelos pais. Este aí talvez seja o maior problema com as crianças até agora. Existiam menos casos de Covid, as crianças estavam muito assintomáticas e oligossintomáticas, a maioria talvez até sem diagnóstico, mas os problemas psicológicos, os problemas relacionados ao ficar dentro de casa, a não ir para a escola, a própria ansiedade que os pais passam para os filhos, eu gostaria de deixar esse recado para as mães, para os pais, para os protetores das crianças, para os responsáveis, os professores. Na verdade, todos nós estamos assim, amargurados, todos nós estamos com medo de morrer, todos nós estamos com medo de perder alguém da família. Parece que, assim, o índice de pessoas que já perdeu alguém da família está assustador. Eu estou vendo falar que é 1 para 10 já. Isso aí leva a gente também a transmitir para os meninos uma insegurança. Chega nos próprios médicos, a mãe vem procurando os serviços médicos para melhorar isso. O próprio médico também está com medo. O próprio profissional de saúde está com medo. A gama de informações agressivas da doença está aumentando muito. Isso o que aconteceu? Levou nossas crianças a não darem conta. Se a gente está assim, transferindo para eles, as crianças, nós somos para eles a imagem que eles captam. Vocês imaginam essas crianças quando elas ficam. Então, o que a gente atende no consultório? Todo dia, toda hora. Tendência para suicídio, o que a gente chama de síndrome de conversão psicomotora, os meninos do ponto de vista psicológico vão apresentando cada vez mais imbuídos, cada vez mais depressivos, cada vez mais com problemas psicológicos, levando eles a ter vômito, dor de cabeça, dor abdominal, agressividade e o pior ainda, para suprir isso aí, entramos na era tecnológica, não tem nada contra a era tecnológica, a geração dos nossos filhos é isso, mas eles ficam só assistindo. É televisão, é WhatsApp, joguinhos, acabou a participação deles com outras crianças. Só exemplificando, ontem eu atendi uma criança no consultório de 8 a 10 anos, 8 anos, 9 anos por aí, ela sabia, me falou, comentando, o que é Covid-19, quais os fatores de transmissão e o pior, ela sabia o número de pessoas que estão morrendo no país todo dia e tem no mundo. E eu estava esperando chegar à noite para ela ficar atualizadinha na Covid-19. E falou mais. Quando é que eu vou poder voltar para a escola? Naturalmente, ela não chorou, mas eu chorei por dentro, né? Claro. Segundo o pediatra piuiense, os pais devem cuidar da proteção dos filhos contra a Covid. Ele comentou também sobre a idade a partir da qual a criança deve usar máscara. As orientações que nós damos para as crianças, para que sejam ensinadas às crianças para proteção do vírus SARS-CoV-2, que é a Covid-19, são as mesmas para os adultos. Distanciamento social, ensinar a criancinha a lavar as mãos com sabão, assiduamente. Isso os meninos têm aprendido bem, a gente tem observado isso em consultório. Se não puder usar uma lavagem boa com sabão, lavar direitinho, use álcool gel e também o uso de máscara. Lembrando que crianças abaixo de 2 anos é contraindicado o uso de máscara. E mesmo de 2 até 5 anos pode ser usado e deve, porém com supervisão dos pais ou responsáveis. Bem, no Jornal da Onda de segunda-feira, vamos trazer a segunda parte da entrevista com o médico pediatra piuiense César Francisco Batista, que vai falar sobre vacinação para criança, vacinação da Covid para criança, mulheres grávidas com Covid e uma mensagem de esperança e fé em Deus. Jornal da Onda. Jornal da Onda. Bem, são 8:51 nessa quinta-feira, o boletim da Covid de Piuí registrou 19 pessoas recuperadas da doença. O número de casos positivos nessa quinta-feira foi de 25. 353 pessoas estão tratando a doença em casa. 17 seguem internadas com Covid, sendo 14 na Santa Casa de Piuí e 3 na Santa Casa de Passos. Suspeitos com Covid são 407 pessoas que estão sendo monitoradas pela Secretaria de Saúde do município. 3 pessoas estão internadas em Piuí também com suspeita da doença. Ontem foram realizados no município de Piuí 106 exames de Covid-19.
Bem, 8h52 e a situação em Formiga é crítica. O secretário de saúde de Formiga diz que não há profissionais para trabalhar, por isso a dificuldade em abrir novos leitos no município. Vamos ouvir a reportagem com Paulo Rezende. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os nossos ouvintes. Março não terminou ainda, mas já é o pior mês desde o início da pandemia em Formiga. Somente dia 25 foram registrados 4 óbitos por complicações da Covid-19. Este mês já são 35 óbitos e 2.042 novos casos da doença. Este ano já são 64 óbitos. Só em março foram abertos no município 58 novos leitos de enfermaria para tratamento exclusivo de Covid-19. Abre aspas para o secretário municipal de saúde, Leandro Pimentel. Não há como abrir mais leitos, pois não há mais profissionais disponíveis para trabalhar. Precisamos diminuir esses números e para isso contamos com a colaboração de toda a população para que adote todas as medidas restritivas da Onda Roxa. Os resultados dessas restrições serão sentidos somente no início de abril. É um apelo que faço a todos. Fique em casa, fecha aspas, ponderou Leandro Pimentel. Bem, são 8h53, falando agora da região sul de Minas, o governo de Minas está movendo uma ação contra a prefeitura de Varginha por não ter aderido à Onda Roxa. Reportagem de Lauro Stalácio. O governo do estado entrou com uma ação civil pública contra a prefeitura de Varginha, no sul de Minas. A ação pede para que o município siga a onda roxa do programa Minas Consciente. Segundo consta no documento, Varginha está permitindo a ampla circulação de pessoas e o funcionamento de bares e do comércio não essencial no momento em que o sistema de saúde público está em colapso devido ao agravamento da pandemia de Covid-19. O documento pede para que a cidade proíba as atividades não essenciais em todo o município. Em caso de não adesão, a multa diária descrita no documento é no valor de R$500 mil. Segundo a Advocacia Geral do Estado, 29 cidades de Minas Gerais não aderiram à Onda Roxa. As negociações seguiram com as prefeituras, mas 3 cidades o governo entrou com ações judiciais. São elas Coronel Fabriciano, Governador Valadares e Varginha. Coronel Fabriciano e Governador Valadares aderiram à Onda Roxa por determinação judicial. Varginha ainda aguarda a decisão judicial. O documento já foi entregue à Justiça. Eu sou a Laura Stalácio para o Jornal da Onda. Bem, são 8h55. Vamos chamar agora a Amanda Sampaio trazendo a previsão do tempo para a região sudeste do país e logo em seguida a previsão para Piuí região. O ar seco ainda predomina e impede a ocorrência de chuva na maior parte do sudeste. Nesta sexta-feira, o tempo continua firme, inclusive nas capitais Belo Horizonte, Rio de Janeiro e Vitória. Entre a Zona da Mata, extremo sul de Minas, Grande São Paulo, Campinas, Vale do Paraíba, litoral norte de São Paulo e também sobre o interior fluminense, o dia também começa com muito sol e deve chover de forma rápida e extremamente isolada, apenas entre a tarde e a noite. Na capital paulista, mínima de 18, máxima de 32 graus. E em Belo Horizonte, mínima também de 18, máxima de 31 graus. Para esta sexta-feira, 26 de março, a previsão para Piuí região é de sol. Com algumas nuvens, não chove, a temperatura varia de 18 a 30 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 43% a 88%. As informações são do site Climatempo. São 8h56. Continuando aqui o Jornal da Onda, eu quero chamar a atenção. Atenção, você que já tomou a segunda dose da vacina contra a Covid-19. E essa segunda dose tem que ser tomada há mais de 20 dias. Você que já tomou a segunda dose há mais de 20 dias. O Certus Laboratório Saúde de Piuí traz uma novidade. É o exame de anticorpos neutralizadores. Mas para que serve este exame?
Este exame de anticorpos neutralizadores, ele vai investigar a eficácia da vacina para prevenir a infecção e o desenvolvimento da Covid-19. O resultado fica pronto em até um dia útil. O Certus Laboratório e Saúde é pioneiro no Centro-Oeste de Minas em tecnologias que apoiam o combate à Covid-19. Certus Laboratório e Saúde fica na Praça Guia Lopes, anexo à Santa Casa de Piuí. Informações pelo telefone 3371-9511 ou pelo WhatsApp 99965-0200. 99965-0200. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Bem, são 8h59, o presidente Jair Bolsonaro, ele confirmou a antecipação do 13º salário para os aposentados, caso o orçamento de 2021 seja aprovado. Vamos ouvir a reportagem com Graziella Speziale, da Rádio Itatiaia. Agora, da Graziella, então vamos para frente, então, falar sobre a falta de leitos e de remédios de Covid motivou 3.000 ações na Justiça de Minas. O Paulo Rezende tem as informações. Desde o início da pandemia, o Tribunal de Justiça de Minas Gerais recebeu 3.038 ações relacionadas à falta de leitos e de medicamentos para infectados pelo novo coronavírus. Os dados foram fornecidos nessa quinta-feira pelo presidente do tribunal, o desembargador Gilson Soares Lemes, durante entrevista à Rádio Itatiaia. Abre aspas, todos os pedidos foram prontamente decididos pelos magistrados, sejam os que atuam em caráter de plantão, seja em regime de home office. O Tribunal de Justiça não tem se furtado à sua missão, da forma mais rápida possível, principalmente nesse momento de pandemia, fecha aspas, declarou o desembargador. A orientação do TJMG, conforme o desembargador, é que as decisões sejam amparadas pelo conhecimento técnico especializado e pelo monitoramento da situação epidemiológica da região. O tribunal ressaltou que acompanha o risco de colapso do sistema de saúde nas redes pública e privada. Abre aspas, é preciso atender ao direito constitucional à saúde, respeitando as prioridades legais, sem privilegiar categorias ou diferenciar os cidadãos, fecha aspas, frisou o desembargador. Bem, são 9h01, vamos ouvir agora a Graziella Speziale falando sobre a questão da antecipação do 13º salário para os aposentados. Vamos ouvi-la. Durante evento, agora há pouco, no Palácio do Planalto, em que a Caixa Econômica Federal anunciou medidas de apoio aos hospitais filantrópicos e também às Santas Casas, o presidente Jair Bolsonaro confirmou que o governo federal vai antecipar o 13º salário para aposentados e pensionistas do INSS. Caso o orçamento seja aprovado no dia de hoje, como está previsto, nós poderemos, já na próxima semana, talvez nessa ainda, antecipar a primeira parcela do 13º para aposentados e pensionistas do INSS. Isso equivale a aproximadamente 50 bilhões de reais. De Brasília, Graziella Speziale.
Bem, 9:02, vamos ouvir agora a mensagem do prefeito de São José da Barra, que decretou lockdown na cidade, dizendo que só farmácia vai funcionar a partir desse final de semana, tendo em vista o agravamento da Covid-19. Em vídeo, o prefeito disse, abre aspas, não queremos turistas no feriado em nosso município. Estamos passando por uma fase complicada e por isso decidimos em conjunto decretar um lockdown no município. Nós resolvemos que a partir desse sábado, então vai ser nesse sábado, próximo agora, que é o dia 27, não é isso mesmo? Dia 27, e no domingo, dia 28, São José da Barra vai passar pelo seu primeiro lockdown. Vai estar tudo fechado, nem posto de combustível vai abrir. Permitimos apenas a abertura de farmácia por ser tão importante para a nossa saúde. Mas vai estar tudo fechado. Então lembre-se, nem posto de combustível. E no próximo fim de semana vai ser do mesmo jeito. Na quinta-feira, na Semana Santa, na sexta-feira santa, no sábado da Aleluia e no domingo, lockdown, nós estaremos fechados. Nós não queremos a presença de turista nesse momento aqui em nossa cidade. Pedimos a colaboração de todos. Isso é para o bem de toda a nossa população. Lembrando do decreto de ontem, hotéis, pousada, só que já foi publicado ontem e já está no outro decreto. O lockdown, ele fecha tudo. É tudo fechado. É uma medida tomada para proteger o nosso povo. É um momento de dificuldade e nós não vamos esperar passar um filme de novo. Aquele filme que está passando depois, 10 dias depois de todo o feriado prolongado, em que essa doença vem amassar aqui no nosso município. Isso se faz necessário. E eu quero agradecer a todos pelo apoio e nós decidimos juntos aqui hoje essa decisão que irá proteger o nosso povo aqui em São José da Barra. Meu muito obrigado. Bem, o prefeito disse que a situação no município é preocupante, daí a necessidade de adotar medidas como esta do lockdown. Medidas nós temos que tomar. Ontem tivemos um caso aqui, está desde os 3 dias atrás tentando vaga aqui na Santa Casa de Passos. E a vaga não saía, a Santa Casa estava no caos, infelizmente. A dificuldade do vale está muito grande. E se nós não tomarmos agora uma medida, nós não sabemos o que vamos enfrentar aqui nos dias. Bem, são 9:05. Vamos nessa, Jonathan. Aquele abraço, aquele bom dia especial para os nossos ouvintes. A Maria Cecília Silva está com a gente, Maria Aparecida Silva também. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos, obrigado. Neuza Terra, Edivane Aparecida, Isabel Elorde, lá de Capitólio, acompanhando o jornal. A Clemídia Cruvinel também. Bom dia, Maria Lúcia, Fran Camila, José Afonso. Andréia Vieira, bom dia Edgar Rodrigues, bom dia Jonathan Tavares, os melhores, parabéns mais uma vez pelo jornalismo. Oi querida, muito obrigado pelo seu carinho e audiência de sempre. A Vitória Moura também com a gente, Rafael Araújo, a Maria Cecília Silva, está desejando a todos aqui um bom final de semana, muito obrigado para você também. Maria Auxiliadora, bom dia. A Vilma Oliveira, bom dia a todos do JO. Gostaria que vocês mandassem um abraço para minha mãe, Dona Zilda. Hoje é aniversário dela e ela está sempre ligadinha no JO. Alô, Dona Zilda! Aquele abraço. Que Deus continue abençoando a senhora, dando muita saúde, paz e felicidades. Tá bom? Muito obrigado pelo carinho de sempre aqui com o nosso jornalismo. Dona Zilda, fazendo aniversário hoje, aquele abraço. Rosinha Ferreira, Ana Margarida também, a Suzana Vieira, deixa eu ver quem mais aqui, a Maria Marlene, bom dia, bom trabalho. Tô aqui ouvindo, parabéns, gosto muito de ouvir as notícias, bom dia. A Tina Ferreira, tá com a gente também, bom dia. Dalva Rosa Santos, lá de Passos, Capitolina, mora em Passos, aquele abraço. Isaías Mota, Maria Cecília, Lourdes Moreira também, está com a gente. A Vilma Almeida,
Deixa eu ver quem mais aqui. A Margarida Seabra, aquele abraço. A Lindalva Xavier. Bom dia, Edgar, a todos da Onda Oeste. Parabéns pelo trabalho prestado à nossa população. Que Deus abençoe a todos vocês. Obrigado, Lindalva. Lá em Capitólio também, né, com a gente. A Marlene Souza Costa. Um abraço, Marlene. A Lucília Vaz, lá em Capitólio. Daniela Oliveira, Gilda Damasceno, Neuza Terra, já mandei abraço aqui. O Dilmar Manuel de Melo, lá em Capitólio. A Ângela Rodrigues, alô Ângela, um abraço. A Lindamir Alves Costa, bom dia do Oeste. Doutor César tem meu respeito e admiração. A Marisete Alves, tá com a gente também. Ana Silva Lurdinha, deixa eu ver quem mais aqui. Tem muita gente aqui. O Dilmar parabenizando aí o doutor César pelas informações. Boa, informações muito boas e bem explicadas, né? O Carlyle Lopes está dizendo, esse doutor salvou minha vida aos 9 anos de idade. Obrigado, doutor César, pai de uma ótima doutora também, né? Muito humana. Ana Silva Lurdinha, doutor César, médico excepcional. O Weber Rodrigues, parabéns pelas informações. Deixa eu ver quem mais aqui. A Elienay Melo, entrei agora, vocês têm notícia do Antony Camargo? O Antony Camargo é nosso colega de profissão, radialista ali da Rádio 104 FM, ele continua internado lá na Santa Casa de Piuí, estamos todos por oração, né? Orando por ele, que ele possa sair dessa o mais rápido possível. A Lourdes Moreira, doutor César, obrigado pelas explicações, que Deus te abençoe sempre, gratidão. Jurandir Rodrigues, um bom dia para todos vocês aí da Onda Oeste e vamos pedir a Deus para nos ajudar a acabar com esse vírus. Com certeza, Jurandir. Ana Aparecida Melo Ferreira, bom dia, abençoado fim de semana para todos nós. Que Deus abençoe e nos proteja sempre. E mais, Jonathan? Amanda Melo, bom dia, aquele abraço. Neuza também, a Isabel, abraço a Maria Lúcia, também o José Afonso, abraço, bom dia. Vitória, o Rafael Araújo, aquele abraço, Maria, também a Ana, a todos que estão pelo FM em 100,3, aquele abraço. A Elma Aparecida está dizendo aqui, parabéns para esse prefeito, se referindo ao prefeito de São José da Barra, que Deus continue nos abençoando e livrando o nosso planeta dessa pandemia. O Vander Alvarenga também está com a gente, bom dia. Nilcimar Valquíria, a Cecília Gonçalves, bom dia a todos, ótimo fim de semana, obrigado. A Vanusa Severino está com a gente, bom dia, Vanusa de Doresópolis. Um abraço a todos os doresopolitanos, também sempre com a gente, todos aí na região, sempre ouvindo e ficando por dentro das informações do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia a todos, bom fim de semana, a gente se fala aqui, segunda-feira. Na segunda-feira. Lembrando que na segunda-feira teremos aí a segunda parte da nossa entrevista especial com o médico pediatra, o piuiense César Francisco Batista, trazendo informações da Covid relacionada à criança. Então, na segunda tem a segunda parte. Gente, um abraço a todos, muito obrigado pela audiência, pelo carinho, que Deus continue nos abençoando, nos protegendo, excelente sexta-feira para todos nós, ótimo e abençoado final de semana também para todos nós. Até segunda, 8:30, aqui no JO. Bom dia! Você ouviu, Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.